fora trabalhando, mas contente. O povo sabe que tem gente com a gente. Vamos juntos trabalhar. É hora de reconstruir. Juntos no caminho certo do progresso, amor e paz. Na prefeitura a gente tem gente que faz. Uma cidade feliz, uma cidade feliz. É uma felicidade. A secretária Glécia está de parabéns. A equipe trabalhou até de madrugada todos esses dias para poder fazer com que hoje você chegasse a essa festa bonita. Por trazerem seus filhos aqui, porque sem vocês a festa não teria o brilho que tem. Então hoje já estamos muito felizes com cada um de vocês. Deus abençoe, vamos seguir que a gente quer festa para a criançada. Um abraço! Cidade feliz, uma cidade feliz. É tudo que a gente sempre quis.